Alô, alô. Salve, molecadinha da live. Salve, galera que tá vendo a live aí. Tá com delay de. Ah, delay de 5 segundos, eu acho. E aí, chat, você quer escolher a música aí agora? Salve aí, Luanzinho. Bora, Caicão. Pega o menorzinho, pega o menorzinho. Fechou, fechou, fechou. Tá suave, suave. Pai é quente, fala tu, pai é quente. Faz essa porra aí, Kaique. Cara, esse paca matou ele, hein? Errei a coisa. Tá, eu tenho coisa em dois, eu mato ele. Não mato nada. Nossa. Tá, eu vou base, vou base. Não vou sequelar não, vou base. Como faz pra cometer suicídio sem morrer? É, corote. Bora, Caicão. Deixa eu ver tudo. Eita, papai morreu. Caralho, ó. Essa agora vai ser quente, hein?
Tem um reset um segundo. Ele vai avançar. Avança mais. Vou ajudar o top lá, o top tá passando mal. Tá, vou jogar focado agora. Tô descaralhando muito. Errei, mas não é nada, parça. O jogo nem começou. Ó, vou roubar. Agora eu vou lá no top e lá matar ele, tela. Tá vendo? É isso. Agora a gente aproveita a brecha que o carry dos caras tá morto, vai lá, farma o buff dela, acabou o jogo. É isso. Ó, o Tigrão vai tentar me parar aqui. Eita porra. Roubei essa porra. O dano, moleque. Isso, uma peita. O arrombado macaco preto, filho da puta, amigo. Oi, Eric. Um salve aí pra você aí, ó. Caiquinho aqui, ó, muito quente. Como que tá o áudio da live aí? Tá da hora aí, bagulho. Ó, aí, Abel de Borg. Eita, porra. Caralho, meu, ficou ele demais. Girando nela, baixada. Tentando me dar uma olhada ali, o Kaiquinho, vou ajudar ele. Ele salve. Matar o Cecílio. Ó. Caralho, roubei aqui do maluco, velho.
Nada. E a Serita vem aqui matar a mim. Cara que matou o maluco ali. Bravo. Esse time é dos sonhos, não tem como não. Time muito bom. Esse cara nunca mais vai deixar um celular open. Aí, Kaiquinho, salve aí pra você, Kaiquinho. Tá jogando demais, moleque. Ó, a gente força esse Lorde. Esse Kaique é insano, né? Ó, ele tá aqui, ó, faz minha função como assassino aqui, ó. Ó o dano. Uma skill. Foi metade da vida. Ó, meu irmão vai resetar, ó. Eita, porra. Fudeu. Eita, aí os caras estão tá sequelando, né? Kaique, vamos ganhar esse jogo logo, vamos? Sequelei. Foi mal. Acabar logo esse jogo. Tá, você se já mata sozinho, só acho. Fazer large. Acabou essa porra. Salve, Caio. Kaique foi buscar o maluco na base, velho. Porra. Já vi, caralho. Alô, alô. Mano, joga demais, velho. Como não? Kaique, esse boneco é coisa, velho. Kaique é imoral. E aí, Caio?
peito, eu acho. Lenda, lenda, lenda. Eu era o único épico da partida. Peita da loja. Fico olhando lá no spot. Ninguém sai não. Eu dei like sim, amigo. É, então, meu amigo. Um groque pra mim. Né? Como assim, amigo, pegar groque pra mim? Porra, first pick daqui. Os caras estão em choque. Manicufra. Tá, tem que banir Hanzo agora, Kaique. Hanzo, Hanzo, Hanzo. Porra! Ah, boa, boa, boa. Ah, esse macaco fez a boa. Kaique, pede Kaique. O pivoqueiro. Por isso a dança. É, não duvido que nos alcança. Vem, MVP é o trem. Porra, tinha uns caras tá embaçado, hein?
Putz, esse jogo vai ser embaçado, hein? Tô bem até com o relógio com o Dubois. Tô vendo meu machado. M tintura cromada. Puta merda. O antecipa é a passa rebolando. O único épico da partida de novo. É mole. Não, a Silvana vai no top. Tá bom. Pode deixar, vou farmar bastante. Me ajuda a fazer o buff aqui, ó. Kaiquinho? Kaiquinho, me ajuda? Valeu. Agora a gente pega o buff do Rio ali. É, Cláudio tá sem vida. Agora a gente volta pro vídeo. A Cecília tá sozinha. Eu vou petrificar. Tigreal tá sozinho, ele vai se matar.
Tô indo. Foda-se, tá aqui. Ó, Cláudio. Que ultizinho que você engana. Ai, me ajuda. Time, meu Deus, velho. Caralho, o time tá dormindo. Os caras não acertou lá, velho. Putz. Cai que só sai. Vou farmar, né? Sem farm. Ô, Gaio, me ajuda a farmar isso aqui? Obrigado. Eita, o top morreu aqui. Kaique, vem cá. Ó, o Badani que tá aqui. Vamos sair daqui. Vamos lá no Badani. Não, eles não estão no red. Estão no red. Ai, meu Deus, Kaique. Véi, o que você tá fazendo? Só sai. Não dá pra sair. Olha que boneca doente essa porra. Ela tá sem mana. Só que você também tá. Só farmar agora. Sumiu aqui, ó. Os caras se matando lá. Os caras pedem pra tomar vendo desse. Tigreal vai morrer ali. Nossa, Kaique.
Ele acha que eu vou buscar ele? Otário. É, cara, não vai ter como não. Esse jogo acabou já. Esse maluco conseguiu virar todas as lanes. Ah, mano. Bora, Kaique, me chama aí. Kaique, pega o Tigreal. Vem, Kaique. Acho que liga se me subir. Vou pegar, pega Tigrão, pega Tigrão. Meu Deus, velho. Ele sobe na força. Moleque sequelado, caralho, velho. Porra, mano, tinha que filha da puta. O moleque preto.
curtindo ver os caras, tá da hora, hein? Rogai no sono, pelos amigos de todos, vou te dar uma sono, no Xandão de férias em pano. O pai dela veio com aquela seitinha. O Bruno falou: oh shit, aí, não coisa assim, encostou o beat aí. Não sei nem se é o fit aí. Meu Deus, velho. Cardíaco é muito ruim. Ó o Franco atrás, ó o Franco atrás. Ó, amigo meu.
Meu Deus, tem três caras que vê todo mundo aqui. Mano, por que tem quatro caras aqui? Cinco caras aqui, velho? Que idiota. Meu Deus, velho, que porra. Quatro caras, cinco caras, né, além. Tá uma tartaruga. Tô indo, Kaique. Tô aqui. Eita, sai, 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 sai. O Cadi tá arrombado, me ajuda. Aí você tá sozinho, vou lá e pego. Mano, só não vai estar, velho. Não luta. Ah, mano. Mano, os caras não sabem, velho, jogar de boa de farmar. Os caras é idiota.
Como? Como você joga, Brasil? Kaique, tô chegando. Básico, like, da verdade, eu posso afirmar que o hip hop não blog. Vamos tomar dive aqui. Time dormindo, velho. Os caras no top lá, uma base caindo. Meu Deus, velho. Olha isso, olha isso. Meu Deus, velho, que tinha um doente. Meu Deus, velho, por que cai essas doenças no meu time? Meu Deus. Vou morrer. Ó, eu vou chegar por trás dos caras e vou comer eles aqui. É a única coisa que eu posso fazer. Nem isso eu consigo fazer. Que time foda. E o Lenda não vem.
Agora eu vou X1 com a Egg aqui. Pela diversão. Obviamente, pelo forfã. Aqui, ó. Chifrudo aqui. Ele recusou esse corno. Ou aí não, né, porra? Salve! Eu vou jogar com o bonequinho. Ah, arrombado! Esqueci que o Kaique tá vindo na live. Que arrombado! Esqueci que esse corno tá vindo na live. Putz, não vou poder dar pick-off nele. Que merda. Ah, foda-se. Moleque arrombado. Arrombado. Os aí querem continuar, Kaique? Quer continuar ou quer ir pra outro?
Caralho, que boneco! Que boneco é esse, velho? Que idiota! Que porra é essa? Esse arrombado tá dando um ghost na live, esse cuzão. Sou abusado, sabe por que eu sou abusado, ó? Sou abusado. Arrombado. Desisto, perdi. Bora. Bora, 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 Caiquinho. Esse aqui é o sistema de punição do jogo, né? Incrível. Menos 2 pontos. Puxa, que triste. Estou chorando com menos 2 pontos na minha conta depois de cometer injúrias raciais. Que triste, não é mesmo, amigos? É um triste dia pro esportes. Não, esse dinheiro traz ideia. Esses caras marcam a toca, tá bom.